So, what is happy? Comment est-ce qu'on dit bonheur en anglais? Più difficile. Estar aquí. La felicidad es hacer lo que quiero cuando quiero. Estar ali. Feliz é fazer a barba e depois passar a mão. Tão bom. C'est avoir un enfant. Happy is to stand up. The playground makes me happy. School sucks. The details. Il gelati. Claro. Gosto de comer cereja. Adoro limão. To smell. The smell of your loved ones. Minha mama. Poder que os meus pais vivam até aos 150 anos. Happy.